Pra gente fazer uma nada de campo de batalha. Terminar esse aqui, ó. Mano, o míssil vai buscar muito longe. É muito roubado. Não, nenhum, hein? Ah, fizeram a pesquisa do aço. Pronto, resolvido. É o Lucas, né? O Lucas é foda. O Lucas é a logística. É, o Lucas tá na logística. Nós estamos na contenção, nós estamos na contenção. Falta aqui pra eu produzir essa bagaça aqui. Por que eu não consigo fazer mais torre? Bom, tem o cobre, tá... Ah, não tem ferro. Esses bichos voando. Eu consegui seis aço aqui já. Não, Thiago, tô chamando ele. Ô, Thiago, não atiça os caras não, Thiago. Senão ele solta aquela navezinha chata lá do caramba. Ah, não, eu achei que era bicho perdido. Tá maluco, pô? Coloca aqui no baú aqui, ó, pra fazer o negócio lá que eu levo lá. Mas assim, pelo menos ele diminui, né, a ameaça. Como? Adianta no ataque deles. Não, pô, se você atacar eles, aumenta a ameaça nos passos. E tem micro cristalinho aí, falta só quarão. O silício vai liberar agora. Pronto, é, virou Tower Defense? Virou Tower Defense. É, esses ataques deles não vai parar, vai ser um atrás do outro, mano. Vai ser loucura. O que aconteceu com o cobre? Parou de vir a produção principal? E precisa da silício. Silício tem pedra ali atrás, mas tem que liberar a receita, né? Pra produzir... A gente já tem um aço pra fazer. Gente, esse cobre aqui que vocês estão fazendo munição aqui vem pro principal. Já tá fazendo a pesquisa. Aí. Calma, tá fazendo a pesquisa agora pro silício. Eu vou cortar o cobre dessa munição aqui. Lembra-se que é 10... Não sei quem foi que fez, eu vou cortar o cobre dessa produção aqui. Essa coisa do Mike, certeza. Não tá indo lá. Desde o começo da base, pô. Não tá, não. Coloca o microcristalino nesse baú. Não, porque parou de ir cobre pra lá. Parou de ir cobre bruto pra lá pra fazer. Não tá mais. Porque faltou munição, a galera estendeu lá. Mas faltou munição porque meteram um buffer aqui, pô. Por isso que faltou munição. Tem um buffer aqui, ó. Nem precisa de buffer pra munição. Dá pra tirar a munição do principal e deixar só do segundo. Não, não tenho. Liberou agora, liberou pra fazer ele, ó. Pra fazer o. O silício principal só tem duas forjas, né, Lucas? Liberou pra fazer o silício. Não, mas faltou, tava faltando recurso bruto. Não tava chegando recurso bruto aqui, entendeu? Agora tá. Não precisa de tudo isso. Com duas forjas ele dá conta de fazer tudo isso daqui, cara. Tava sobrando. Tava faltando recurso bruto. Tava sobrando, tava faltando recurso bruto. Ah, eu vou deixar essas três aí porque é as minhas forjas que tava de fazer com elas. Colocar mais duas aqui, ó. Ei! Eita, pô. Eu. Quando fala isso é porque explodiu. Segurou o shift, segurou o shift. Segurou o shift. Segurou o shift. Fui eu. Certeza. Eu. Tá ligando errado ali, Lucas, você viu? Né? Segurou o shift e deletou. O cara se entrega fácil. Ô, Juan. A energia tanca, né? Deixa eu colocar ele aqui. Ó, pros bonecos aqui tá saindo energia melhorada aqui, ó. Unidade de combustível. Unidade de combustível, né? Beleza. Devagar, assim é muito suave, ó, porque a gente chama de longe os que voam. E aí eles já morrem rapidão. Olha lá, ó, a diferença agora de segurar os ataques. Não queima melhor não. Não é melhor não, não. Tem extração de pedra já lá atrás, já, o Juan. Não, é a pedra que eu tô no inventário aqui. É 10 pra 1 isso aí. É 10 pra 1, tem que fazer muita. Faz a conexão, tu tem que botar o sprint e depois engatar de novo os negócios. Tá dando erro se tu põe por cima. A pedra que tá no inventário. Isso faz quando for. Aí vai dar erro, tu tem que tirar. Sim, tu tem que. Não, tu tira os negócios, põe sprint primeiro e depois tu conecta, daí funciona. Aí, é, boa. Mas o mod era pra permitir fazer isso, né? É. Botei a sobra da munição indo pro principal também. Caraca, do nada vem uma esteira gigante e brota na frente. Eu coloquei, tem que proteger essa área da frente aqui depois. Já tô passando as esteiras já pra. Isso aí já não vai atacar lá na. Pra mudar na a defesa. Dele. Não. Oi, tô construindo já um aqui, tá? Ele... O cobre aí lá atrás. Falhando energia já aí, Thiago. Peraí, só não põe na frente ainda não, porque senão eles atacam as torres. Eles atacam as torres de energia, Thiago. Peraí, dá uma segurada. Quando a gente tiver torre o suficiente, a gente muda a defesa mais pra frente. Eu coloco ele aqui atrás mesmo, né? A análise do campo de batalha? Não, traz ele aqui pra frente. A gente vai usar ele aqui na frente já. Mas só não põe ainda. Não, eu vou deixar ele aqui, ó. Depois só pegar ele aqui e passar mais pra frente. Tá, deixa ele atrás das torres, tá? Isso. Tá parado. Tô vindo aqui, ó. Tá parado. Tô vindo de lado aqui. O míssil é muito forte, mano. Ele consegue agrar os bichos de muito longe. Também dá dano em área esse míssil? Sim. E empurra pra trás. Mas é caro. Existe. Análise do campo de batalha começou a pegar já um bocado ali. Ô, Mike. Ah, pesquisa tá parada. Oi. Tira a fiada de trás. Verdade. Põe pra frente? Pera aí, calma aí. Deixa eu terminar. Não, deixa eu terminar as esteiras primeiro, Mike. Deixa eu terminar as esteiras. Tá bem. Ô, libera a pesquisa aí dos drones, de velocidade, aumentar a velocidade quantidade de drone, velocidade de drone, boa, aí, boa. Oh, a distância que eu consigo agrar esse bicho. Pode vir, vem pro pai. Ih, destruiu alguma coisa? Ah, foi a torre, né? Foi uma torrezinha. Tá, beleza. Essa do campo de força, acho que não precisa liberar, não, viu? Meus dronezinhos estão... Fazer o primeiro motor, gente. Beleza, mais um drone. Boa, Thiago, tem mais míssil aqui pra fazer dois. Terminando as esteiras aqui, a gente puxa pra frente todo esse sistema do lado direito aí, Thiago. Todo o sistema de torre do lado aqui, a gente vai puxar pra cá. Nesse zigue-zague, né? Eles ainda estão atacando do lado de lá. Não, então, mas o do lado de lá tá lá ainda, com as esteiras, né? Botei um aqui pra dois, pra juntar recursos. Dá pra pôr torre aqui no zigue-zague já, Marcelo? Tá. Pera aí, vamos esperar esse próximo ataque. Ixi, vai, tá quase junto os ataques. De 78 e de 62, tá quase junto, ó. Vamos esperar os dois.
E aí o de 36 já vai estar em cima também. Eu vou deixar uns motores fazendo aqui. Essa tem torre de... no inventário. Qual que é essa? Tem torre no inventário. Tem uma solta aqui, ó. Eu tenho 7, eu tenho 7. É um 9 aqui. Deixa eu dar uma agrada. Pode colocar lá na primeira fileira? Vai colocando aqui, Rô. É, a gente tem do míssil, gente. A produção não precisa nem estar localizada. Não, não era pra ter colocado. Não, não, tira. Mas por quê? Tira, porque eles estão vindo. Tá vindo um ataque, pô. Não, mas daí não é pra defender? Não, deixa passar esses dois ataques, a gente faz essa defesa de uma vez. Não vai aguentar, não. Aí, ó. Aí o outro ataque vai vir também, a gente segura e aí a gente já passa toda a defesa do lado direito aqui pra frente. Aí, ó. Depois desse ataque a gente muda a defesa. Depois dessas pesquisas já tem que colocar também o aumentar o dano da munição explosiva. Então, se já quiser começar a pesquisa do petróleo... Aí, agora vamos puxar pra frente, ó. Posso pôr a torre? Pode. Quer completar o zigue-zague aqui. A minha torre acabar. Isso aqui, desse jeito, a gente tem muito mais poder de fogo. E é esse mesmo, ó. Já tá vindo aqui, já. Tem que botar o análise do campo de batalha aqui, hein. A gente vai limpar essa primeira daqui. Se der pra botar aqui na frente, aqui, ó, no meio de tudo. Mas eu dei sílica, né? Tem circuit board aí? Só falta isso pra construir outro. Coloca no baú aqui. Placa de circuito? É. Placa de circuito é cobre e ferro, pô. E a placa de chip, né? O chip que eu acho que ele quer. É um ferro, não. Microcristalino? Só falta circuit board pra fazer outro. Tira essa torre do meio aqui, Thiago, faz favor. Não quis passar a sobra do. Não precisa, não precisa. Pro. Ué? Pra principal, Lucas? Tira essa torre. Aí, sobra boa. Do cobre da munição pra produção principal. Aí, beleza. Agora isso aqui ele. Praticamente a gente não precisa mais ficar aqui agora, o Thiago. Puxar, oi? Não precisa mais. Não precisa mais. Cheia a esteira já. Acabou minha esteira. Eu puxei mais minas. Se não fizer o motor na mão aí, não vai avançar essa pesquisa aí não, hein? Faz motor na mão aí, quem puder. Faltando metal aqui pra mim. Não, a pesquisa não vai avançar. Os ataques vão vir quase junto agora. É, quanto mais junto eles vier, melhor. Vem pela lateral ali, ó. Tem que tomar. Ainda bem que não tirou as torres daqui. Oi, pra precisar de cobre... 3D. Essa dificuldade aqui é frenética, mano. É ataque o tempo inteiro, é desgraceira. Começar mano. A sair míssil automático, hein? Aí tem que fazer a torre do míssil e aí pra fazer ela precisa de motor. Vou puxar na terceira fileira aí, Mike. Voltando ferro pra fazer motor. Deixa ela pra... Deixa comigo. Vou deixar comigo aqui. Deixa com o pai. Aí, aqui deu bom. Preciso voltar ali atrás agora e pegar mais um pouco de material. O bozinho da conta. Tendo isso. A torre de análise do campo de batalha, ela faz uma baita diferença. Tem um clusterzinho desse aí pra... Caralho, o Luca botou pra torar aqui, mano. Aí tem aço já, Luca? Não, aço aqui não tem na linha ainda, não. Deixa eu liberar um pouco do cobre que eu tenho na mão aqui. 4 aço. Ali que o Mike tá fazendo. Quanto é que é cada torre? 8. Deixa eu ver aqui, peraí. Tem quanto aqui ainda? 40k de... Tá. Eles não tão pegando. Atrás aqui pra pegar... Tem mais mina de ferro pra frente, pra onde a gente tá indo? Não tem, né? Tem uma do lado ali de 32k. É, tem uma do ladinho ali no ataque rio. Ataque pesado aqui. Tô vendo só o número de ameaça diminuindo. Onde, mas não tem torre ainda. Míssil não precisa levar não, Mike. A torre de míssil, ela ataca da onde você tiver. É. Ela pode ser centralizada. É só ter a torre, né? Precisa da torre. Então deixa a parte da fabricação. Tem que ter a torre, Lucas. Deixa a parte da fabricação. Não faz sentido gastar esteira pra levar não, cara. Tem que ter essa torre aqui, ó, que é petróleo, né? Botar ela aqui dos dois lados. Mas não faz sentido levar, cara. É só pôr daqui. Você põe daqui e dispara daqui. Isso, mas tem que ter a torre de sinal. Então. Mas agora. Vai continuar a fazer o. Agora o ideal era a gente usar o míssil no inventário. Agora, a gente. Tem que fazer o motor aí, senão não vai avançar mesmo não. Tô tentando pegar o ferro aqui pra ver se. É, eu tô voltando aqui toda hora pra pegar também. Acho que eu consigo terminar. Consigo. Tem um buffer ali, Marcelo, se quiser pegar. Não precisa pegar as formas. Fazendo 10 motores. Tá, então vai continuando. Vamos lá. Petróleo, né? Petróleo, gente. Pra liberar a munição explosiva. Vou cancelar essas pesquisas aí, só vou deixar. Ó, tá vendo esse circuito de energia aí, ó? Se a gente não tiver o material na mão, nem adianta. Vou cancelar do drone. Vou cancelar essa aqui. Vou colocar essa aí, tá? Peraí, vou colocar aqui, ó. Do Fluid Encapsulation, plasma, matriz vermelha. Essa é a sequência. E aí depois da matriz vermelha, consegue liberar munição aqui, ó. Ver o poste aqui. Magnet Leviation aqui, precisa disso aqui. Tá, mas precisa do petróleo pra liberar. Pega carvão na mão. Acho que eu tenho. Peguei. A madeira. Tá com a madeira na mão. Tá com a madeira na mão. Os caras se entregam muito fácil, mano. Não dá. Rapaz. Alguém aí tem torre? Tem que trazer umas torres pra torre mim. Torre de Tesla? De tiro. Bota na caixinha que repara aqui. Quanto mais torre de análise de campo de batalha a gente tiver no front, é melhor. E aí menos a gente precisa ficar perto. Tem duas aqui. Oh, cuidado aí, vocês devem estar acertando os mísseis no lá atrás, lá, tá? E aí puxa pra cima de vocês. Esse aí fica girando em volta, ouviu, Juan? Não, tô atirando não. Tô deixando no automático. Tava atirando era o Thiago. Se tacar míssil lá, fica girando, fica fazendo aqueles que gira ali em cima ali, ó.
Aqueles ali são a defesa da base. A gente só vai conseguir tirar esses caras daí quando tiver míssil suficiente. E a gente vai fazer um ataque em massa neles. Pra derrubar a torre de uma vez. Quando todo mundo tiver míssil, aí nós vamos vir pra cá, ó. E todo mundo vai atacar de uma vez. Tá fazendo lá míssil. Só esperar um pouquinho que já o buffer. Tipo, acho que uns 50 míssil. Quando cada um tiver uns 50 míssil, a gente consegue. Tá bem. É, tem que fazer o carvão aí agora. Esse não faz na mão. Fazendo aqui, ó. Fazendo. Ele não faz na mão, né? Faz, tá fazendo duas torres aqui já. É. A quantidade agora já tá bem grande, hein? Tá chamando aí os bichos. Não, vocês vieram porque sobrou um míssil. Caiu lá na frente. Ó, quebrou a esteira. Ô, Mike, a gente não vai passar daqui, tá? Ele não vai passar daqui porque a gente vai atacar daqui, ele, essa primeira torre. Eu ia passar só um pouquinho mais pra cá, até aqui, ó. Tá atirando os bichos. Tá botado aí um cluster de... Ó, tá chamando os turbinas, sei lá. Você viu onde o míssil tá indo? Tá indo lá embaixo, o míssil. Lá do outro lado, lá na outra. Passou umas torres de míssil na mão pra gente poder automatizar essa questão. É que vai aço e... Aí liberou, agora vai liberar o voo. E a puta, pô. Tá tudo certo. Quantos míssil tem aí? Eu? Não, lá na produção. Feito? É. Pode deixar o baú cheio, mas eu preciso colocar automação no baú, não. Pode deixar aí cheio. Ó, tem 134 aqui, ó. Quando tiver 500, a gente vai lá. Vai todo mundo. Consegue fazer torre de míssil ou não precisa? Não precisa. Vai ser a gente que vai atacar de longe. E aí vai agrar aqueles bichinhos que vem voando. Conectado embaixo. Ah, esse buffer aqui pra míssil é pra... Pegar na mão. Um split. É pra subir direto, pra não precisar colocar a sorte. Tá liberando a bomba já? O splitter automático... Tá... É depois do petróleo, Juan. Constrói esse ponto. A bomba não, é depois do petróleo. Não, vai ter tiros aí na frente pra proteger ela. É porque o míssil a gente consegue atacar de longe. Com a bomba a gente não consegue atacar de longe. Não, a bomba de água ali. Ah. Vai jogar água nos bichos? Calma, não ataca não, Mike. Tem que esperar ele chegar, é. Ó, essa, a Grows rapidão, tá vendo? Esses são os perigosos. Demais, tá demais. É desse aqui da frente agora. Caraca, dá pra... Tô de energia do nada aqui. Dá pra atacar no M, tá? Se você tiver no modo de batalha, você aperta o M e aí você consegue mirar nos caras com o mapa de visão. Qual que é o botão que dá tiro manual? Z. O Z qual é? Alguém deu tiro lá. Às vezes escapa um... Tem alguém muito perto aí, ó, é vocês aí. É o Gabriel. O Gabriel tá atirando o míssil lá na base. Agora dá pra voar, hein? Dá pra todo mundo voar agora. Não chega, é pra trás. Chega pra trás aqui, Gabriel. Você vai agrar a base. Alguém tem as torres pra pôr? Ué? Calma, meu filho. Vou aumentar aqui. Quer os mísseis? Pega aqui. Não precisa aumentar não, Lucas. Tava o suficiente. Tinha quantos já? Não, fazer bastante mísseis, cara. Tem agora, como quatro. Agora, como é que é seis. É o out. Tem quantos, Lucas? Quatro. Quatro produção. Vou aumentar pra seis. Não, mas quantos mísseis tem? Ah, quantos mísseis tem? Tô com 21 na minha mão aqui. Foi o que veio pra mim, 21. Você não... Não, não pode ser 21, tem mais. Alguém tá com na bag de alguém. Tô com 21. Alguém pegou todos os 200 mísseis que tava aqui? Eu peguei 50. 50 mísseis é muita coisa. Não é possível. Só, pega 21 aqui, ó. É o que tem aqui na minha... Eu tenho mísseis, eu tenho 24. Mas o baú já tinha 200. 20 mísseis já dá pra duas outras. Peguei 50. Vou aumentar a produção. Acho que não precisava, não, viu, Lucas? Acho melhor focar em outra coisa. Foca no petróleo. Não, vamos. Eu vou deixar com 6 aqui, que ela tá balanceada certinho. Eu calculei ela pra fazer 6. Eita, brabo. Bicho, é brabo. Vou pegar a esteira, que eu tô sem esteira. Ó, todo mundo ganhou 10 plasma Scyther aí, viu? Guarda pra fazer a extração de petróleo. E a refinadora. Coloquei tudo aqui na item que constrói plasma de site, ninguém... E as 10 unidades de combustível pode pôr no Ícaros pra queimar. Todo mundo ganhou 10 também aí. A próxima pesquisa já é extratora. Onde é que tá os negócios de petróleo? Vamos procurar aqui perto. Eu tô queimando, é o resto dos bichos. Ó, tem um de petróleo aqui, ó, de 1.30, onde o Mike tá. E tem outro de 1.6, lá na frente, perto das torres. Se a gente botar pra extrair desses dois, acho que já é o suficiente. O chat morreu, hein? Ninguém falou mais nada. Todo mundo... Tá todo mundo concentrado. Ó, o buffer do míssil vai ser aqui, tá? Põe em cima do splitter, que aí não precisa usar o... Mano, ele não vai sair daqui. É que não precisa de... O rate de entrada fica o mesmo da esteira. Não tem... Ah, tem um... Cara, tá farmando uns itens já aqui, hein? Pronto, ó. Tá vendo. Vamos saber aqui. Vai ter um contador pra saber quando foi produzido. Pra ver se a produção tá boa. Pra ver se ninguém tá roubando os... Saber quantos o Mike pegou. Isso é coisa do Mike, isso aí. Isso aí é o Mike. Com certeza que no inventário do Mike tem 200 mil. Ele nem fala não. Não, ele não fala. Ele não fala não. Ele nem fala não, mano. Cara. O cara nem nega a parada, né? Olha o tanto que já passou aqui, ó. 360. Não, 360 por minuto. Ele mostra por minuto aí. Sério, velho? É. Merda. É que ainda não tem automação no jogo. Ah, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos lá, vamos organizar pra gente poder tirar pelo menos uma dessas torres. Vamos dropar prisma agora. Já tem cento e poucos mísseis aqui, ó. 136. Todo mundo fica com pelo menos 50 mísseis. Eita, peguei tudo. Traz o míssil aí, coloca aqui na... análise aqui, ó, do campo de batalha. É boa. Essa análise aqui é boa pôr aqui. Vendo aí, Mike. Segura meu rolê, cara. Ó, eu acho que essas torres de trás daqui, elas praticamente já não estão fazendo nada, né?
Puxa de lá, Mike. Ali é. Chega, cara. Não precisa aqui, puxar outra esteira aqui de negócio, não. É verdade. Pode servir como um backup se aqui der merda, né? Ô, já dropou um monte de plasma exciter aqui, ó. Tem até hidrogênio. Já. O negócio tá funcionando aqui, hein? Ó, no de trás aqui. Tá, eu peguei 50 aqui. Tá, eu vou pegar mais 50. Fiquei com 74. Se todo mundo tiver pelo menos 50 mísseis no inventário, avisa aí. Beleza, eu já tenho. Ô, Lucas, tem 50 mísseis no inventário? Então vamos tentar fazer uma investida nessa primeira torre aqui deles. Tem quantos? 26. Então vem todo mundo 21. Pra cá, vem todo mundo pra cá. Eu preciso fazer alguma configuração pro míssil ou não? Não, só você equipar, ativa ele. Então, equipa, você tem três slots de equipamento, você tem que usar um por vez, aí você tem que ativar qual que você tá usando. Ah, o então, primeiro que usa é o do lado direito, né? Não, você pode configurar, você pode usar, tem que ativar o manual e o automático. É só clicar. Eu cliquei no active já. Olha, tá depois desses ataques então. A gente vai lá, né? Aí tem que estar o manual e o automático ativado. Tá, sim, já tá feito isso. Bora, Mike. Lá vem. Pega aqui, Lucas. Vai vir. Isso, pega o bicho aqui. Eu tô com 50 aqui já, eu peguei mais, ó. Caraca, morreu. Caraca, morreu. O cara foi lá no meio da parada. É porque agrou a torre junto. A torre veio junto. Agrou a torre deles junto. Calma. Tá dropando muito item, mano. Tá. Aí, agora tá. Todo mundo mira lá na torre lá. Todo mundo mira lá. Eu morri. Pode mirar na torre zona lá do meio lá. Mas tá tudo. Eles estão vindo tudo aqui pra defesa? É? Tá vindo um ataque. Pera aí, mira no ataque. Aperta o M com a mira. Eita, vou morrer. Vou morrer. Beleza, espera recuperar o campo de força aí, todo mundo. Esperado. Aí todo mundo mira nas torres agora, vai. Agora virou LOL, hein? Tem que quebrar as torres. Vai. Pode botar pra atorar. Depois quebrar o fim. Não sei, talvez a gente consiga acertar já lá na do meio, na grande, viu? Eu tô acertando lá no meio, ó. Ele acerta nas da frente primeiro. Caramba, hein? Bota pra atorar. Olha o tanto de solo que já tem. Esses daí que vem voando rapidão por cima. Aí são perigosos. Acho que tem que ir aproximando mais, Marcelo. Será que não? Não, essa distância tá ótima. Pro míssil tá ótima essa distância. É, tá levando dano. Aí tá, a gente já destruiu uma monte de torre deles já. Fica exposto, fica atrás da torrezinha. Daí tu repara também. Isso, espera voltar o campo de força. Mike, coloca na visão do M, mano. Ó, tá vindo um ataque. Mira no ataque. Aí tu consegue dar o zoom ali e controlar com... Puta, veio o ataque por cima junto. Veio os dois ataques de uma vez. Consegue girar a câmera, Mike, se tu quiser, tá? Ih, morri. No meio do mal. Dá zoom também. Meu Deus, socorro. Calma, eu tô vendo meu escudo. 50 minutos no bag ainda. Ok. 20. Deixa eu recuperar. Ó, a gente arregaçou já essa primeira aqui, ó. Tá quase tudo destruído já. Deixa só recuperar o campo de força do Mecha. É rapidinho, ele recupera. Não, pera. As duas estão quase destruídas, só pra finalizar. Eu tô com um pouquinho. Tá, agora vai, pode ir, vai. Será que a gente consegue levar pelo menos essa? Leva. Rapaz. É porque ela acaba energia também, tá? Mira no meião lá, pô. Tá faltando pra fazer as torres de míssil mesmo, que aí é só colocar lá as... Eu comecei a fazer já. A torre de míssil a gente precisa da antena. Não, e pra fazer a antena? Precisa do petróleo. Ah, tá. Que é pesquisa vermelha. Uma produçãozinha dela até isso, pra deixar meio automatizado. Bom. Ó, tá vendo? Ele tá assembling, tá vendo? Ele não tem mais o que montar, ó. É que a gente já destruiu até as fabricazinhas dele. Entendeu? Esse é o macete. 15 início, 13, 12... Pega mais aí no, na análise de campo de batalha. Ó, mudou, tá vindo o ataque, mudou. Vocês estão mirando com um M, né? Aham, depende. Um M, aham. Boa. É a melhor maneira de visualizar. Porra, faltou uma pesquisa, hein? Dois ataques junto, hein? Faltou uma pesquisa, peraí. Ih, tá vindo mais outro ataque atrás. Segura aí que faltou uma pesquisa importante aqui. Atrás mesmo? Pô, já tem chip de silício aqui, hein, gente? Já tem, tá dropando. Faltou essa aqui, ó. Aumentar o dano explosivo. E tá dropando o míssil também. Olha aqui, já tem. Ah, não, essa é energia. É energia, eu pesquisei errado. Não, esse aí foi o que o Marcelo colocou. É, eu coloquei aí dentro. Ataca lá no meio, hein? Se a gente tivesse pesquisado esse 10%, tá com medo. Tá agora? É, na principal. Lá no meio. Eu não tô alcançando. Menos da metade da vida. Aí do lado aí, tô no meio. Tô alcançando também, pra frente. 25% agora, hein? Boa, gente. Alguém tá atirando no lado ali, ó. Essa a gente leva. Sabe o que a gente precisa? Ô, Lucas. Destruir essa aqui. Destruindo essa aqui, Lucas, faz fundação. Tá. Quebrou. Morreu, hein? Dá pra chegar perto. Eu tô aqui do lado dela, que eu tiro. Mas tem muita torrezinha dela no chão. Então ela fica sem energia quando destrói a principal. É que ela vai voltar pra recuperar se a gente não colocar fundação no buraco. Então o ideal é não deixar ela ali se reconstruindo, né, Marcelo? Porque senão pousa novas, né? Não, então ela vai vir reconstruir. A gente quebra toda ela e deixa ela parada. Por isso que eu falei pro Lucas ir fazer fundação. Gente, para de gastar míssil, usa a bala. Não caiu fundação? Acho que caiu fundação. É na análise de campo de batalha não tem fundação? Não, né? A gente não liberou ainda, eu acho, a pesquisa, né? Vou fazer fundação aqui, deixar. Já tem a pesquisa? Ação... Fala, tá se reconstruindo, ó.
Ela se reconstrói. Aqui, ó, Reclamation, Luca. Tá na sequência já. Tá vendo? Ó o ataque. Calma. Calma não, Thiago. Ó, o Juan morreu. Eu não, Luque. De graça aí. Ele foi lá pra frente, pô. Ele tá lá dentro do bagulho desse cara. Aí, ó, vou aumentar o dano da explosiva, ó. Mais 10%. Agora eu morri. Claro que você ia morrer, já tava na cara. Tem mais 300 mísseis pronto aqui já, viu? Porra, tu não precisa nascer lá no meio não, viu, mano? Não, eu vou renascer no mesmo lugar. Tô vendo você. Vamos lá, continua metendo bala aí. A gente já vai fazer... Já, pior que já era pra ter deixado feito as fundações, né? Tá vendo? A gente fez ele consumir toda a eletricidade dele, ele não consegue se recuperar. Tá vendo? O outro ali, será que não vale a pena dar uma surra também? É, aí se a gente forçar o outro agora é perigoso, hein? Mas dá. Será? É perigoso, mas dá. Sai daí, Gabriel. Morreu. Gabriel já. Você agrou, né? Você agrou as navinhas. Agrei. Olha o dano explosivo, tá muito forte. Olha, ele já recuperou, tá, a nave aqui, ó. Ele já repôs, ó. Ele já se reconstruiu. É que ele não tem energia pra... Ah, deixa ele ali, nem desperdiça. É que o Lucas já tá fazendo já a fundação e a gente consegue anular ele. Espera, tem que acabar a pesquisa. Ah, é verdade. Vou pegar esse... Não, não, qualquer coisa a gente já ataca a próxima. É que tem depois. Vamos deixar o buraco pra tapar, pra pegar geotérmico? Não, porque energia não é pra ele, não gera o suficiente, mano. É 15 megawatts só. É legal. Pelo menos uma a gente conseguiu dar conta. Faz um farm de energia no planeta só com esses buracos. É que quando a gente tapar esse buraco aqui, tem esse detalhe, né? Eles vão mandar outra nave pra fazer em outro lugar. E aí pode ser um perigo o lugar onde ele vai colocar. É, aqui tá sob controle, né? Então eu acho que é melhor a gente não tapar o buraco mesmo. Deixa ele se reconstruir devagarzinho. Trazer a torre aqui, trazer uma torre aqui pra perto pra ficar tirando sem parar. Pode ser. É, vamos puxar pra frente. Puxa esteira aí pra frente. É forte essas torres aqui. Como é que tá os recursos aí do planeta? É, tem que ficar de olho mesmo. É por isso que a gente tem. Mesmo que o cobre. Por isso que a gente tem que. Você puxou aí, Gabriel. É por isso que a gente tem que o máximo possível avançar e conseguir se controlar esses caras. Pra gente poder ir pra outro planeta. Atira do lado. Nossa, eu fiquei atirando tanto tempo parado no mesmo lugar que acabou minha energia. E aí agora a gente dá um tempão do caramba pro Lucas conseguir. Tá vindo mais. Volta aí, Gabriel, que agora tá dividido em dois ataques. E aí se a gente matar o próximo, aí só sobra um. Ó, renasceu aqui de novo a torre, hein? Calma, primeiro destrói o ataque que tá vindo. Deixa ela a torre. Ela precisa de energia, entendeu? Se ela não tiver energia, ela não consegue fazer nada. Ela é limitada também. Lucas, se quiser focar no petróleo, que a gente mudou. Calma, filho. A gente mudou de ideia. E se a gente tapar o buraco, ele vai mandar outra. Bom, eu vou fazer fundação, porque a gente vai precisar aqui pra aumentar a produção. Mas tá faltando uma coisinha que eu vou fazer. Isso, boa. Vou lá ajudar o Juan de perto lá. Ele não vai ficar gastando míssil à toa. Ah, aqui já acabou. Esse tiro de laser aí, quando tá perto, dá bastante dano. Mike, essa produção de bala que você fez aqui, ela vai sair em algum momento? Não sei. Talvez quando tiver tudo estabilizado, pra usar só explosivo e coisa, sai. É, que é melhor... Bala. Aquela Tesla não é melhor, não? Tá longe, oh, tá? Bom, ele vai montar aqui de volta, bom. Tem alguma. Vocês viram que fica aqui em cima, aqui, ó? Uma estrutura? Ela fica aqui em cima. Pelo amor de Deus, viu? Tá vendo essa estrutura? Se a gente atacar ela, a gente dá agro. A gente dá agro espacial, tá? Não ataca essa aqui em cima, ó. Não ataca ela. Ouviram, né? Não, sim. Se atacar essa estrutura aí de cima, a gente dá agro nos que estão no espaço. E aí a gente tá lascado. Se a gente tomar ataque espacial aqui, já era. Tem como mover ela aqui, mãe? Pra onde? Pra outro lugar. Tirar daqui. Tá vendo. Cuidado aqui, né? Ih, morri. E ela vai pra cima, subir mais alto. Oi, viado! Por favor, porque eu preciso de espaço aqui. Tô trazendo ali a pedra, vou passar aqui pra fazer a fundação junto com esse... Todo esse espaço ou dá pra pegar só... Tipo, vai lá, gente, ficou vivo? Não, se você tirar só ela, só a fabricação já ajuda. Qual? Só a fabricação, tirar as cinco fábricas aí já ajuda. Puxar pra frente ali não deu muito certo, Marcelo. Puxa, não, quer que a gente vai pra... segurar o. Vou fazer. Puxa o bronze pra principal. Eu vou usar o teu bronze pra fazer bala agora. Bronze? Bronze, meu filho. Bronze, mano. Tá jogando esse jogo aqui, ó, Mike? Bronze? Tá jogando que jogo, Mike? Dyson, Mike? Bronze? Onde tem bronze? Olha, tá montando de novo, hein? Se você tá falando do cobre, não dá não, tá faltando já aqui. Mas no final tá faltando. Quem tá chegando no cobre? Pega o que eu tava usando e põe pra principal. Acho que tem que melhorar as esteiras, Lucas, não tem? É, a esteira. Tá lotada aqui atrás. Mike, que minhoca é essa que você tá fazendo aqui, meu brother? Boa, faz de novo. Depois a gente arruma. Não, velho. Eu só quero botar pra... Eu vou sair daqui. Boa, você tá agrando lá atrás. Fica aí, toma a da construção aí. Vou lá ajudar os caras a dar tiro. Não consigo ver essas coisas, não. Não, mano, eu quero fazer uma não, montadora, mano, de míssil automático pra fazer o... Você tá puxando a esteira pra ir pra aí, você vai estar atrapalhando do mesmo jeito, mano. Paladinho vai morrer. Puxa a fábrica pra cá, ó. A gente tá forçando pro lado deles, a gente não quer destruir eles, a gente quer
manter eles no, dentro de um lugar onde a gente consiga controlar. Essa é a nossa ideia, a gente não quer destruir totalmente. E isso aqui tá pouquinho, viu, Mike? Essa produção de eletroímã aqui, ela é pouquinha, é o que sobra da... Não, mas eu vou usar ela só pra uma fábrica. É o que sobra da pesquisa. Não tem míssil automático? Faz outra dela. Não é pra fazer míssil, é pra fazer os lançadores. Eu quero fazer uma só produção de... Da torre de míssil. Agora, já tem fundação, né? Vamos mudar essa defesa que a gente tem aqui atrás, vamos mudar ela pra cá agora. Ô Mike, faz uma gentileza, tira essa fabricação aqui, por favor. Sim, tô fazendo, calma. Respira. Só pra eu fazer a fundação? Tô passando ela pra cá. Não, Mike, não faz na linha de produção, não. Faz ela separada do jeito que ela tava aqui embaixo. Pro outro lado, Gabriel. Pra cá. Ah, tá. Fazer pra trás. Opa, abriu mais uma aí, hein? É, traz ela pra cá, pra esse lado aqui. Thiago, já vai pôr no antena já. Nossa, mas gastou aqui, foi uma beleza aqui, meu combustível. Tô usando outro combustível já. É, eu vou pegar aí. Vou voltar pra pegar. Depois vai vir dois ataques. É. Tem ali um bufferzinho ali, ó. Pega ali, ó. Tem 640 feito ali já. Aonde tá? Já tô usando já. Tem torre sobrando? Mais uma. Tem torre lá atrás que a gente não tá mais usando. Consegue trazer aí? Pera aí que eu vou pegar combustível. Tá bem. Cuidado. Deixa ela aí um pouquinho pra frente, senão... Aonde, Lucas, tá a unidade de combustível? Tá ali perto do carvão inicial. No carvão inicial. Perto da pesquisa aqui. Ah, tá. É porque ele tem um multiplicador mais rápido de ganho de energia. Carvão bruto é muito demorado. Ah, aqui. Pegar 200, tá? É pra acelerar o meu processo aqui, tirar esses tranqueiros. Se vocês quiserem botar recurso rápido dentro de uma máquina, viu, Lucas? É só apertar o tab. Um segundo que a gente se afasta aqui, a parada já constrói. É, a gente vai tentar manter ele controlado, né? A gente não quer que ele suma. Porque se ele sumir, ele vai mandar outro, entendeu? Só na hora que nascer, destruir, né? Isso, por isso que a gente vai puxar a defesa pra frente agora. Tô voltando aqui pra pegar as torres que a gente não tá usando mais. E aí a gente vai fazer a mesma coisa de novo. Agrar e aí puxar pra frente. Fizeram todas as pesquisas já da. Estão fazendo aqui. Aí, Mike? Não, cara, faz no canto ali da esquerda. Tô pulando aqui porque aqui era a saída do. Não, por isso que eu tô puxando a saída lá pro canto da esquerda, pra não atrapalhar a fábrica do Lu. Ficamos mais rápido. Cara, se conseguisse mais antena de energia ali, eu já tô com as torres e a. É que eles destruíram. Elas já estão aí, essa. Tem que liberar a pesquisa, né, dessa reconstrução. Onde é que libera mesmo? Tá liberando agora. Não, não constrói essa navezinha, não, pô. Essa navezinha é tranqueira. Ah, a reconstrução tá ali agora. Na fila. Ah, boa. Tanto não, Gabriel. É só apertar com o botão. Não tá dando pra reconstruir, Thiago. Não tá dando, mano. Aqui, pô, tá reconstruindo. É só. Ela tá sumindo quando eu reconstruir, Thiago. Ah, eu construí aqui, pô. Ela tá sumindo. Aí, ó, perfeito. Tem fundação aqui, Marcelo? Só pra tapar água? O Lucas tá fazendo. Tá saindo já. E pronto. Aí, agora vai reconstruir automático. Boa. Agora é só ter o item dentro do inventário que já tá automático. Se tiver dentro do inventário da análise de campo de batalha, ele reconstrói. Já tá caindo. Cacete, frio, joguei tudo pra cá, mano. Não, eu quero colocar algumas coisas lá. Vai trazendo as torres pra... Eu não sei quem que voltou, o Thiago? Eu voltei. Ai. Eu vou parar a missa, meu missa tá acabando. Ai! Travou. Nossa, eu dei reassemble, deu uma... Nossa senhora. Caraca, o que houve? Bugou tudo aqui, mano. É, eu fui parar do outro planeta. Outro planeta? Do outro lado do planeta. Ah, tá. Deu um pouco socorro ruim. Deu um pouco ruim lá na frente, lá, gente. É. Socorro aqui, gente. Deu ruim? Precisa de ajuda? Tô chegando. Traz míssil aí. Bora. Parou. Tá atacando a outra torre já. Parou. Ixi. Já acabou, gente. Eu não ajuda? Ninguém, mano. Já tá chamando os bichos lá da base. As torres tinha 17. É, reconstruíram aqui tudo e quebrou de novo. Traz mais torre. Traz mais torre. Já vai invadir a outra também? Não, esse é ataque normal. Gente, vamos usar a tática do míssil de novo aqui, mas precisa repor aqui, ó. Precisa de ajuda aqui pra refazer a defesa aqui na frente. Como a gente tá muito perto, eles estão atacando sem parar. Buscar míssil, vou buscar míssil. Eita, agora vai vir um ataque grande. É, vamos perder tudo aí na frente, já era. Nossa senhora, socorro. Salva a torre de análise aí, ó, os campos de batalha. Já era. Aqui essa defesa tá muito boa, essa daqui, ó. Nossa, tô com. Se tivesse uma torrezinha de míssil, era só pôr, colocar ela lá na produção e já era. Esse. Eu tô fazendo a produção de torre dela agora, tô quase finalizando. Ele só precisa, nem precisa de produção, Mike. Se tiver duas ou três assim, já resolve. Uma, eu vou fazer só um negocinho. Mas do que, Mike? Do que você tá falando, Lucas? Da torre de míssil. Não, tudo bem, mas pra... A antena. Se colocar a antena lá e as torres de míssil aqui na base... Mas eles destroem a antena, viu? É. Eles destroem a antena.
Não, eles vão focar nela, mas isso. Se tiver as torres atirando... Eu compenso ficar atirando esse core. Mas torre, precisa fazer muita torre de defesa. Se eu tivesse ferro aqui comigo, eu tava fazendo as torres. Vou voltar, das maquininhas aí que coletou coisa do chão, não tem? Nada. Não, não tem. E tudo aqui. É hidrogênio. Tô com um monte de cobre no inventário por causa do loot. É, eu também. Ferro tá foda. Pera aí, Gabriel, vamos restaurar. E aí a gente depois vai aí e faz de uma vez. Vamos primeiro pegar os recursos de volta. É, já tá vindo ataque. Vou tentar ficar segurando aqui, vamos ver se... Já temos uma torre de... Elas podem ficar aqui do lado, viu, Mike? Elas não precisam ir pra lá. Aí tem que fazer a torre de sinal. Torre de sinal precisa de petróleo. Eles põem as torres onde eles quiserem, por enquanto. Torre de sinal precisa de petróleo.